Olá malta, sejam todos bem-vindos ao primeiro vídeo do meu canal. Então, hoje teremos um tema bastante picante entre o homem e a mulher. Quem mais trai? Mas antes disso, não se esqueçam de subscrever ao canal, curtirem muito, comentarem muito, partilharem muito e ativarem o sininho de notificações para os próximos vídeos. Hoje eu estou aqui com o Kelson Mendonça, que é radialista, e a Vanessa Armando, que é blogueirinha. Sejam muito bem-vindos. Muito obrigado, muito obrigado. Então, Kelson, entre você e a Vanessa, quem mais trai? Bem, acho que essa pergunta é colocada devido aos nossos géneros, né? Porque está a tratar de um homem e de uma mulher. Claramente. Na minha modéstia à parte, eu acho que são as mulheres. É a minha opinião. Agora, gostaria de saber qual é a opinião da Vanessa. Vanessa, né? Na minha opinião, são os rapazes que mais traem. Mas por que tu achas que são os rapazes que mais traem? Porque normalmente os rapazes têm auxiliado as meninas para que possam ter um relacionamento e naquelas meninas também possam chegar a cair. E nesse caso, eles já têm, os rapazes já têm um relacionamento. E mesmo assim, quando algo dá errado com a namorada, ou estão discutidos ou qualquer coisa, procura um abrigo, um colo para poder ir a satisfazer aquelas necessidades que ele tem feito com a namorada. Então procura uma outra pessoa. Nesse caso, eu caio na opinião que os rapazes que mais caem. Eu estou a te ouvir a falar, estou a ver o Kelson fazendo gestos com as mãos para quem diz, essa miúda está a falar. Kelson, não concordas com o que a Vanessa disse? Bem, discordo porque... ultimamente, nos últimos tempos, se me dissessem antes, eu diria que eram mais os homens que traíam. Mas agora, nos últimos tempos, eu penso que são as mulheres. Por quê? Porque são elas que mais procuram o materialismo. Exatamente. Então, isso leva muitas mulheres, muitas meninas, principalmente, a atraírem os seus namorados. Não digo ainda maridos. Digo namoro, né? Ou namorados. Por causa desta demanda da procura do materialismo, de ter um iPhone e tudo mais, leva elas a atraírem, é verdade, leva elas a atraírem mais. Por quê? Porque muitas das vezes o namorado não consegue satisfazer ela no que diz respeito aos bens, né? O namorado não consegue dar o iPhone que ela queria receber. E o outro, porém, pode satisfazer normalmente esse tipo de necessidade. Então ela procura ter mais, procura outro lado que satisfaça essa necessidade do que o lado que lhe dá amor. Então o Kelson acaba de dizer que ultimamente, infelizmente, as mulheres têm ido atrás dos bens materiais, esquecendo-se do amor. E eu vou aproveitar essa deixa e perguntar à Vanessa: quais são os motivos que tu achas que levam, seja uma mulher ou um homem, a trair o seu parceiro ou parceira? No meu parceiro é a falta de atenção, falta de respeito. Muitas das vezes também, tanto os rapazes como as meninas são influenciadas pelas suas amizades. Então, em algum momento, surgiu um evento, então os meninos são mais atraídos pelo físico das meninas, certo? E está num ambiente, aquela do amigo, cobiça dali, epá, ele acaba por fazer algo mais tarde, quando ele deu por conta já atraído. Ok, então é o que se diz, que isso depende muito do caráter da pessoa e não do género. Kelson, tu acreditas que todo e qualquer homem normalmente trai a sua mulher por pensamentos, seja por pensamentos e por ações? O que eu quero perguntar é se tu acreditas que o homem é traidor por natureza? Nesse ponto, nem que acabaste de frisar agora, está correto, sim. O homem, mas é o homem e a mulher também, porque a partir do momento que nós olhamos para uma mulher e viemos com aquele tipo de pensamento, poxa, essa dama, passa aqui a pressão, essa dama é gostosa. E nós já, nesse momento... Isso, né?
Mas é natural, sabes? Porque aquilo é uma coisa que acontece dentro de nós, mas é que a partir daquele momento nós praticamente estamos a atrair, porque é uma coisa, nós estamos a olhar para outra mulher que não é a nossa, né? Daquela forma, tipo, é gostosa, não sei o quê, eu gostaria de ter uma mulher como essa. Nós estamos a atrair a nossa mulher, porque se nós não estivéssemos a atrair a nossa mulher, a nossa namorada, nós não estaríamos de olho na outra. Então, é assim, nós traímos sim em pensamentos. Ok, Vanessa, acreditas que é possível ser 100% fiel ao parceiro ou parceira? Eu digo, porque o que o senhor acabou de dizer é que existe aquela traição física que o homem e a mulher acabam por se envolver, e também existe aquela traição psicológica, né, por pensamentos e tudo mais. Tu acreditas que é possível ser 100% fiel, seja pela psique ou ainda pelas ações? Pelas ações acredito que sim, mas psicologicamente não. Do mesmo jeito que tem mulheres com físicos atraentes, também tem homens com físicos atraentes. Isso, então por pensamentos. Não tem já que nunca cai o seu parceiro por pensamentos. Não acredito que a Vanessa disse isso. A Vanessa disse que não existe pessoa que nunca traiu o seu parceiro. Ok, Elson, me diz só uma coisa, já foste traído? Não. Tens certeza? Ao menos, certeza que não tenho. Ok. Certeza é que acho que ninguém tem a certeza de que já foi traído ou não. Porque não sabemos onde é que a nossa parceira anda. Para isso temos que colocar um GPS nos nossos rapazes. Kelson, me diz aí, já traíste? Não, também não. Acreditas, Vanessa? Não acredita por quem? Não, mas acredita, seja sincero. É verdade. Eu não acredito porque o Kelson nunca traiu. É verdade. Não acredito. Você já passou por 20 relacionamentos e... Não. Dá para dizer, desculpa. Não. Vanessa, já traíste? Não, nunca traí. Já foste traída? Não. Também não. O Kelson já está aqui, eu já queria te responder pelo que tu saibas. Mas ela confia no parceiro dela. São já agora estão namorando. Exatamente. A Vanessa está solteira? Sim. Que eu sou tua namorada? Sim, sim. Como é que se chama a tua namorada? Claro. Ela chama-se Kailan. Kailan o quê? Kailan Ventura. Ok, Kailan Ventura, cunhada, um grande beijo. Ok, não, isso é muito bom, porque sabes, eu fiz essa pergunta e eu já tinha na cabeça que tu não ias responder, acreditas? Mas como tu és meu amigo e todo mundo que é meu amigo é sério, isso não é mentira, então o Kelson representou. E já agora, nós falamos daqui de algumas razões que levam as pessoas a traírem os seus parceiros e dissemos também que é quase impossível não trair, principalmente pelos pensamentos, né? Sim, exatamente. Vamos dar já continuidade ao nosso tema, mas por agora, para descontrairmos ainda mais, vamos fazer um jogo. Pode ser? Vamos. Então, o jogo é Eu Nunca, Eu Já. Eu vou apresentar aqui algumas sugestões, vou apresentar algumas situações assim que está correto. E o Kelson e a Vanessa vão ter que dizer se sim e ou não. E se por acaso já fizeram ou já tiveram naquela situação, vão justificar de uma forma breve, pode ser? Sem dúvidas. Ok. Convidei meus vizinhos, pais e primos para assistirem o Congresso 2021. Ok. Dormi na sala de aula. Quem nunca? E já foram expulsos da sala de aula por dormirem na turma? E Vanessa, a mãe da Vanessa vai ver esse programa. Tia, a Vanessa afinal já foi expulsa por dormir na sala de aula. Ela não tem dormido à noite e chega na turma, dorme na carteira. Nada disso, enfermagem, tipo, dá uma série de estágio, vamos para a sala e nós dormimos. E depois dizem que isso não tem nada a ver. Estágio e aula não tem nada a ver, dormir e vamos jogar. Ok. Então, tive negativa numa prova e rasguei o papel logo em seguida. Eu já. Eu fiquei nervosa. Até quando você tem que estar com expectativas muito altas e recebes uma nega, Kelson. Você que já fizeste isso, como é que é? É horrível, né? É bastante. Ok. Vamos à próxima.
já me decepcionei com alguém das redes sociais. Tipo, depois de ver a pessoa... Tu vês a pessoa nas redes sociais e vês uma maravilha e quando vês ver pessoalmente é tipo... E tu já fez? Eu já até fugi a essa pessoa. Fugiste da pessoa? Fingi que... Não, mas é a verdade, porque... Eu tinha uma outra expectativa, eu achava que essa miúda é assim, é bonita. Ok. Então no momento de encontro eu vejo ela, cara lá, não. Isso deve ser bué aborrecido, tipo, tu vês a pessoa nas redes sociais e é uma maravilha e quando vais ver pessoalmente, tipo, eis a importância de postar fotos sem filtro, meus amores, porque depois é uma decepção pessoalmente e tanto, e ninguém quer isso, né? Okay. Vamos para a próxima. Peguei ex de amigo ou amiga? Já ficaram com ex dos vossos amigos? Não, da tua amiga? Eu sou uma pessoa séria. Não fazes essas coisas? Não faz parte. Mas às vezes não é que não faz parte de ti. Pronto, se apaixonaste e tudo mais. Não, mas eu penso que se um dia acontecer comigo... Um amigo, no caso, ficar com a tua ex-namorada? Ou tu ficares com uma ex de um amigo? Se eu ficar com uma ex de um amigo. Eu penso que se isso acontecer é porque já estava para acontecer. Então não vou ter como esquivar, não vou ter como... Ou vou para frente. Ok. Vamos para a próxima. Já... essa pergunta aqui que vem a seguir tem tudo a ver com o nosso tema e eu acho que vocês já responderam. Já alguma vez fui traída, foram traídos e já disseram que não. Então vamos à próxima. Já beijei no primeiro encontro? Evidentemente que sim. Para nós homens isso é que nenhum, como é que eu posso dizer? Nenhum troféu, né? Então, no primeiro encontro, se o clima rolar, então que sejamos sinceros, então que falamos aqui. Beijão no primeiro encontro, já no primeiro encontro, mandaste a tu já? Não. Se a cara foi de encontro com a menina, é. Porque às vezes cria-se... Às vezes cria-se uma certa afinidade, uma certa conexão pelas redes sociais que quando encontram-se pessoalmente parece que já se conhecem há um milhão de anos. Tudo bem. Voltando agora ao nosso tema, eu queria saber da vossa parte quais conselhos deixam para aquelas pessoas que traem os seus parceiros? Posso começar? Não, vou dar prioridade à Vanessa. Sim. Ok. Não, mas Vanessa, antes de irmos aos conselhos, vamos deixar isso lá mais para o final. O que tu tens a dizer daquelas pessoas que traem, aquelas pessoas traidoras, seja homem ou mulher? Se tu sabes que não tens algo sério, não tens namorado. Então não namora. Não é fácil, é? Sim, certo, está solteira, até tipo, tu tens na realidade agora ter um relacionamento sério. Quer estar com alguém, quer fumar no ar, vamos, ou namorar. Olha, desculpa me interromper, mas estamos para ficar só. É verdade, vocês acham isso de ficar uma coisa... Vocês ficariam com alguém tipo só mesmo fica namorar, beijo e tudo mais, mas nada de assumir? Sim, eu ia de encontro a isso, sim. Ainda não normaliza isso. Nem comenta. Nem comenta. A Vanessa não normalizou, então, Vanessa ficar mais... com alguém. Já dá para ver que a Vanessa é uma pessoa muito, muito regrada. Quem te pegava em casa é? Assim seja. A Vanessa é uma pessoa séria. E, Kelson, o que é que tu tens a dizer sobre aquelas pessoas traidoras? Quem gosta de trair? quem não gosta aquilo que... Ou seja, o que não gosta que te faça, que te façam, não faça outro. Eu acho que se essa pessoa faz, é porque não acha nada, né? Nem que você traz já nem vai ficar. Há pessoas também que não se importam com isso, mas eu acho que isso é uma questão de bom senso, porque é tipo perdoar uma traição. Há pessoas que perdoam, há pessoas que não perdoam. Vanessa, tu perdoarias uma traição? Não. Tens certeza que não? Absoluta. Ainda bem. Kelson, tu perdoarias?
atendendo a vivência que eu tive com essa determinada pessoa, acho que sim, eu... Eu perdoaria, mas ao outro lado, né? Então a pastora está vendo esse vídeo, se calhar ela vai se aproveitar disso. Não, longe de mim, não tem nada a ver com isso. Mas longe de mim. Atendendo a vivência, sim, acho que perdoaria. Acho que perdoaria. Mas depende da traição. Mas eu acho que precisa ser muito forte para conseguir conviver com alguém que tu sabes que te traiu. Não imagino como é que é uma relação pós-traição. Não sei como é que deve ser. Não ias conseguir? Não. Epá, tem que ser muito forte. Tem que ser muito forte para conseguir conviver com alguém que traiu. Tem que ser muito forte. Mas agora, em uma forma já, infelizmente, de fechar a nossa entrevista, a nossa conversa, sim, deixem conselhos para aquelas pessoas que traem. E eu gostaria muito que vocês falassem sobre... É o que a Vanessa disse em algum momento. Os homens ou as mulheres, normalmente, quando estão brigados com o seu parceiro, tendem a procurar outros colos. Eu tenho certeza absoluta que vocês acham que isso não é o correto. Então, deixem conselhos a essas pessoas do que fazer quando estão brigados, para não procurar, de maneiras a não trair, de maneiras a não procurar outro colo. Deixem um conselho para essas pessoas e, de uma forma, fecharmos já a nossa conversa. Bem, eu acho que nós só procuramos um outro colo quando estamos no momento daquela de fraqueza, né? E aí, então, se quando nós estivermos nesse tipo de situações, melhor é consultarmos o nosso parceiro, a nossa parceira, conversar mais com ele e tentar resolver o problema, porque se tu te fechares, evidentemente que estarás numa solidão imensa que vai te levar a procurar outras águas, né? Então isso pode prejudicar muito o relacionamento, então, só nos leva para o mal. Vanessa, deixa um conselho para essas pessoas que tendem a atrair os seus parceiros quando estão em um momento de briga ou fraqueza, como que eu sou disse. Isso. Então, quando nesse momento, não vamos procurar outros colos, porque só vamos estar a abrir espaços para outra pessoa dentro do nosso relacionamento. Então, se naquele momento não queremos falar com os nossos parceiros, devemos é ficar tipo, no nosso canto, sozinho, sei lá. E quando nos sentirmos preparados, procurar conversar com nossos parceiros, dialogar acerca de uma maneira que possamos chegar a um consenso e ficarmos bem. Ok. O conselho que eu deixaria para as pessoas que normalmente, quando estão em brigas com seus parceiros, tendem a procurar outros colos ou outras pessoas, como se diz, é que tenham um diálogo com a base do vosso relacionamento. Isso vai fazer com que quando houver alguma briga no relacionamento, conversem. Conversem mesmo, sejam pessoas maduras. E no relacionamento tem sempre alguém mais maduro que o outro. E quando isso acontece, você que diz ser o mais maduro da relação ou você que diz ser a mais madura da relação, não se fecha. Isso não será bom, não vai ajudar em nada, não vai acrescentar em nada na vossa relação. Portanto, conversem de maneiras a melhorar e, por favor, não procurem outros colos. Isso não é bom. Pronto, chegamos ao final. Infelizmente, eu vou agora pedir a Vanessa e o Kelson que mandem beijinhos lá para casa, para os familiares, amigos. Primeiro vou dar a oportunidade à Vanessa. Mando beijos para minhas irmãs e para minha mãe, que é aniversário hoje, feliz aniversário. Ok, um beijinho muito grande para a mãe da Vanessa e feliz aniversário, tia. Kelson? Bem, eu primeiramente mando um forte beijo, um forte abraço para Deus. Em seguida, mando um forte abraço para o pessoal todo que acompanha este programa. Dizer que estou muito feliz em estar aqui, então, um forte beijo. E dizer para as pessoas que o Kelson é um grande amigo meu. E viemos de longe, de longe. E eu fico muito feliz pela evolução que o Kelson tem mostrado ao mercado. Ele veio de muito pequeno e hoje é um radialista já conhecido por muita gente. E isso deixa-me bastante feliz. Muito obrigada, amigão. Então, não se esqueçam, pessoal, de subscrever ao canal, deixar muitos likes, partilhar muito, comentar muito e, o mais importante, ativem o sininho das notificações para receberem o sinal dos próximos vídeos.
Um beijão muito grande à minha mamã, um beijão muito grande aos meus pais, às minhas tias, a tia Ira, a Lili, a tia Tatiana, a Titi Mena, a mãe grande. Um beijão muito grande para vocês e conto com vocês para partilharem muito, muito, muito esse vídeo. E até a próxima, malta! Controla-me o estalo.